Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. A você que já é aqui, meus parceiros, meus amigos, muito obrigado pelo carinho e vamos à informação. Previdência Social e regionais do trabalho terão atendimento unificado em 8 estados. O INSS está cada vez mais se encolhendo, certo? Olha só. O atendimento nas agências da Previdência Social INSS e nas agências regionais do trabalho serão unificados em 16 municípios de 8 estados brasileiros. A iniciativa faz parte de um projeto piloto do Ministério da Economia, instituído por meio da portaria 1300/2019, de 19 de novembro de 2019. Né? Publicado no Diário Oficial da União nesta quinta-feira, dia 21 de novembro. Olha só, faz parte do projeto piloto as cidades de Santo Antônio de Jesus, na Bahia, Caucaia e Itapipoca, Ceará, Caldas Novas e Luziânia, Goiás, Garatinga e Ituiutaba, Manhussal, São José do Rei e Una, Mato Grosso, Caicó e Currais Novos, né? Rio Grande do Norte, Santana do Livramento e São Leopoldo, Rio Grande do Sul, né? E Guaratinguetá, né? Santa Catarina, né? O Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, e a Secretaria do Trabalho do Ministério da Economia, ligada à Secretaria Especial da Previdência e Trabalho, tem 15 dias para formalizar o tempo de ajuste para execução dos projetos pilotos, elaborar um plano de trabalho específico para organizar o funcionamento em conjunto com as unidades com definição, por exemplo, do quantitativo de servidores e materiais e bens. Grande parte dos serviços dos dois órgãos está disponível em meio digital, seja por aplicativo ou seja nos sites. O compartilhamento de espaço ocorre para obter a população para atender a população que necessita de atendimento presencial. As agências da Previdência Social realizam diversos serviços que não são possíveis de realizar pelo aplicativo Meu INSS ou pelo telefone 135, como, por exemplo, perícia médica, cumprimento de exigências. Já as agências regionais do trabalho fazem de forma presencial serviços como emissão de carteira de trabalho e habilitação ao seguro-desemprego. Ambos podem ser feitos também pela internet, plantão fiscal e mediação entre o sindicato e trabalhadores, entre outros, certo? Então, neste caso, menos postos do INSS em alguns estados, né? Já estão aí no Diário Oficial e ficando mais magrinho os serviços do INSS, certo? Então, deixa eu mostrar para vocês aqui, a iniciativa faz parte de um projeto piloto do Ministério da Economia, instituído por meio da portaria 1300/2019, de 19 de novembro de 2019, publicado no Diário Oficial na última quinta-feira, dia 21 de novembro. Faz parte do projeto piloto cidades como de Santo Antônio de Jesus, na Bahia, Caucaia e Itapipoca, no Ceará, Caldas Novas e Luziânia, Goiás, Garatinga
e Ituituba, né? Não, Ituiutaba, Manguaçu, São José do Rei, Unai, Mato Grosso, né? Caicó e Currais Novos, né? Rio Grande do Norte, Santana do Livramento e São Leopoldo, né? Rio Grande do Sul e em Santa Catarina, né? Guaratinguetá, São Paulo, certo? Então, pessoal, são essas cidades que vai ser unificada, né? Num projeto piloto aí do INSS, né? Então, o INSS vai cada dia mais ficando magrinho, não é verdade? Um beijo enorme, até o próximo vídeo, se assim, meu Deus, permitir. Tchau, tchau.